Tudo sobre o óleo essencial de hortelã-pimenta. O vídeo de hoje é para te contar o porquê esse óleo essencial merece estar no teu kit de aromaterapia. O óleo essencial de hortelã-pimenta, ele é bastante usado na aromaterapia. Ele, claro, não vem ali coladinho com lavanda, com titri, mas ele está logo atrás. Ele tem esse aroma mentolado. Todo mundo que sente o óleo essencial de hortelã, e aqui eu estou falando da menta piperita, mas eu já falo mais para você sobre isso, fala: ai, lembra chiclete? Ah, parece chiclete, parece bala, ou já fala na planta, porque é um aroma bastante característico. E ele é um óleo essencial bastante usado na aromaterapia, porque ele é bastante versátil. Ele ajuda em questões digestivas, ele é cefálico, ele é carminativo, ele é um excelente analgésico, um excelente anti-inflamatório. Então a gente pode utilizá-lo em vários casos. Eu estarei aqui falando do óleo essencial de hortelã-pimenta, a menta piperita. Menta piperita, esse é o nome científico. E é bom atentar porque a gente tem várias espécies de mentas. Então, quando você for comprar, veja bem qual é a hortelã que você está comprando. Eu gosto muito da menta piperita, desse óleo essencial. É o óleo essencial que eu sempre tenho no meu kit de aromaterapia, é um dos óleos essenciais mais utilizados no meu consultório e por isso eu gostaria de falar mais sobre ele aqui. Mas para que usar, né? O óleo essencial de hortelã-pimenta, primeiro a gente vai pensar no seu efeito analgésico. Ele é excelente para dores musculares, principalmente aqueles nódulos de tensão, sabe? Quando você está com as costas duras de muitos nódulos de tensão, porque ele é um excelente analgésico, como eu falei, mas ele também é anti-inflamatório. Então a gente pode utilizar para esses nódulos de tensão, mas também nós podemos utilizar a hortelã-pimenta para questões articulares, uma dor no joelho, uma dor no cotovelo, dores nos ombros, quando é mais característica de um processo inflamatório. É um óleo essencial que ajuda bastante. Como vocês sabem, eu já contei várias vezes aqui no canal, eu corro, né? Eu corro bastante, eu já fiz ultramaratona, maratona, é algo que faz parte da minha vida. E, não sei se vocês sabem, isso no mundo da corrida é muito comum os atletas, né, os corredores, ingerirem analgésicos durante corridas longas para não sentirem as dores. E é algo que, como naturóloga, eu não gosto. Então, o que eu costumo sempre ter, um creme com hortelã-pimenta, caso seja necessário. Ou na minha bolsa, ou depois de uma corrida longa, passar. Porque é claro, né? Depois de uma corrida de 5, de 6 horas, você vai sentir o teu corpo. Então não se acostume com analgésico, você pode se acostumar com óleo essencial, que é muito melhor. E o óleo essencial de menta, ele tem aquele efeito gelol, né? Que todo mundo conhece, o quente, o frio, o quente, o frio. Eu acho muito gostoso. Mesmo assim, não é um óleo essencial que eu utilizo sempre, mas é a minha primeira opção quando eu preciso diminuir alguma dor muscular. Sempre. E eu acho que será sempre minha primeira opção. O óleo essencial de hortelã, ele também é ótimo para dores de cabeça. Para quem tem enxaqueca, eu já fiz um vídeo especial sobre enxaqueca. Eu vou deixar ele aqui ou aqui, já não lembro, em algum espaço desse vídeo. Por favor, veja esse vídeo, um especial sobre enxaqueca, e eu falo sobre o óleo de hortelã-pimenta. Você pode pegar uma gotinha pura e massagear as têmporas e um pouquinho aqui na cervical até ombros. Muitas vezes as dores de cabeça, elas são relacionadas, né, estão interligadas com uma tensão nos ombros. Então, às vezes, de você fazer uma massagem com um creme ou um óleo vegetal, com esse óleo essencial, você pode vir a amenizar as suas dores.
Esse óleo essencial também é excelente digestivo. Eu sempre penso nele tanto em casos de constipação, quanto em casos de diarreia, de mal-estar. Eu gosto de diluir ele em creme ou em óleo vegetal, depois eu explico para vocês as dosagens, e massagear suavemente o abdômen. Em caso de constipação intestinal, você vai fazer uma massagem em sentido horário. Em caso de diarreia, você faz a massagem em sentido anti-horário. Esse óleo é também indicado para quem tem síndrome do intestino irritável, mas esse é um vídeo que vocês sempre me pedem aqui no canal. Então eu vou gravar um vídeo só sobre essa doença em específico, falar sobre todas as formas de tratamento e eu explico mais nesse vídeo, nesse futuro vídeo para vocês, combinado? Porque é um assunto que vale mais um vídeo. E a hortelã também é ótima para quem tem congestão nasal. Só a inalação, quando você inala o óleo essencial de hortelã, já abre, sabe? Você já sente as vias aéreas superiores, parece que elas limpam instantaneamente. Então você pode estar utilizando a hortelã no inalador para quando você está com muito catarro ou muita congestão nasal. Mas é um óleo que a gente tem que tomar muito cuidado. Esse óleo essencial, ele não é indicado para gestantes, para lactantes, para crianças menores de 7 anos de idade, jamais, em caso algum. E ele também não é indicado para quem faz tratamento com homeopatia. Então, se você usa homeopatia, você não pode estar usando o óleo essencial de hortelã-pimenta. No aspecto sutil, é um óleo essencial que eu adoro. Sempre que eu falo dele, eu lembro de várias pessoas queridas da minha vida, mas que são muito controladoras. Então, assim, pessoas inflexíveis. Sabe aquela pessoa que planeja e tem que ser tudo do jeitinho dela, do jeito que ela quer? Uma pessoa que não sabe lidar com imprevistos, que sofre se imprevistos acontecem. É alguém que está sempre querendo controlar a si mesmo, né? Não se permite muitas vezes sair da sua persona, sair da sua postura. Também tem uma dificuldade muitas vezes de beber, porque não quer perder o controle da situação, não fica bem nessa situação de vulnerabilidade. Então é muito bom para essas pessoas. É muito bom também para pessoas, normalmente são as mesmas, que querem controlar também quem está à volta. Então, ah, eu vou controlar o meu marido, o meu filho, todas as pessoas, cuidar da agenda de todo mundo, dizer o que eu acho que você tem que fazer isso, que você tem que fazer aquilo, ou que você tem que fazer aquilo lá. Então são pessoas que normalmente são muito rígidas, muito inflexíveis. Se tem uma ideia, é aquela ideia para sempre. Muitas vezes não se permitem mudar. Sendo rígidas e inflexíveis consigo mesmas, elas são rígidas e inflexíveis com outras pessoas também. Então, eu quero que vocês pensem naquelas pessoas que parece que estão sempre tensas e normalmente estão com uma tensão muscular, com muita dor nos ombros, mas não só isso, não é só essa tensão muscular, é uma tensão de não relaxar, de não se entregar, de estar sempre num estado alerta, de ah, eu tenho que cuidar porque parece que alguém vai me passar a perna, parece que alguém vai querer brincar comigo. Ou eu tenho que mostrar que eu sei, que eu sou um melhor, que eu posso. Muitas pessoas que têm esse padrão hortelã-pimenta, muitas vezes também vão desenvolver uma obsessão por limpeza, por organização, que não deixa de ser um controle. Lembrando, né, gente, que quando eu falo dos aspectos físicos, o efeito analgésico, o efeito digestivo, a gente tem pesquisas que comprovam isso. Quando eu falo de aspecto sutil, não, tá? Só para vocês entenderem, para quem gosta de pesquisa científica na área. São feitos muitos estudos, né? Não é de agora, são de muitos anos, onde chegam-se a essas conclusões. Então, a hortelã, ela vem nos dar mais flexibilidade. É aquela coisa, ok. Se você não souber o que vai acontecer no final de semana,
Se você receber uma festa surpresa, se você for para uma viagem surpresa, tá tudo bem, vai dar tudo certo, ok? Se você sair com um carro sem rumo, pode ser muito legal também. E a perguntinha do óleo essencial, eu sempre gosto de deixar uma pergunta para que a gente reflita, que quando a gente fala do óleo essencial, muitas vezes a gente começa a pensar em outras pessoas, tá? E eu? Então a pergunta que eu deixo para você é: o que eu tento controlar? Para que você reflita e veja se é um óleo essencial que pode te ajudar, ok? Como utilizar esse óleo essencial? Você pode estar diluindo em algum creme ou óleo vegetal, lembrando da dosagem de 10 ml de um óleo vegetal, pode ser amêndoas, coco, semente de uva, arnica e 3 gotas de óleo essencial de hortelã. Você pode utilizar numa massagem nas costas, estar utilizando para dores em articulações, você pode utilizar para o sistema digestivo, para o que você precisa. O ideal é sempre utilizar pela manhã ou pela tarde, porque é um óleo bastante energético. Então, se você utilizar à noite, pode acabar atrapalhando o teu sono, a qualidade do teu sono. Também você pode utilizar fazendo um sabonete, fazendo uma vaporização, mas isso. Oi? Escada. Escada. Um escaldapés, muito bem. Mas isso é para quem entende mais de aromaterapia. Se você não entende, se você chegou aqui de paraquedas, compre um óleo essencial, use num inalador pessoal que a gente encontra na internet também, coloca 3 gotinhas, inale algumas vezes no dia, você já vai ver que vai te ajudar muito para os padrões, aspectos sutis. Em caso de dores ou problemas digestivos, você dilui num óleo vegetal, 10 ml, 3 gotas, e passa diariamente nesse local de desconforto, de incômodo. Combinado? Eu sei que vocês amam esses vídeos sobre algum óleo essencial específico, então, por favor, deixa aqui no comentário qual óleo essencial que você quer ver em um próximo vídeo que eu falo aqui para vocês. Pode ser? Um beijo e a gente se vê na semana que vem. Tchau, tchau!